Fala aí galera, aqui quem fala é o Ryu, e galera, seguinte, estamos aqui para mais um vídeo de Injustice 2 Legendary Edition. E galera, já peço logo no início que vocês deixem seu like para mostrarem que vocês gostam de Injustice 2 Legendary Edition e se inscrevam no nosso canal para dar aquela forcinha. E bom, hora de lidar com Asa Noturna aqui, que se tornou um problema. Ok. Beleza. Au. Vai, nossa, eu derrubei a caixa. Ok. Au, au. Ok. Beleza. Ok. Vai. Ok. Nossa, ele se jogou, né, no golpe. Eu vim até Beleza. Vai. Au. Essa doeu. Ouch. Desculpe, não fazemos prisioneiros. Ok. Au. Vai. Ok. Beleza. Ouch. Ok. Errei. Na verdade, eu não errei, ele bloqueou, né? Cal deveria ser um exemplo melhor. Você vai ceder, Kara Zor-El. Desde que me encontrou, tudo que me disse, meias verdades, mentiras, para encobrir sua maldade. Você vê o mundo como uma criança. Bem e mal não são constantes. Eles são definidos por aqueles com poder. Ok. Beleza. Foi. Au. Au. Vai. Ok. Au, au. Au. Beleza. Vai. Nossa! Que ele literalmente tá danificando a fortaleza do Superman. Acho que ele não vai ficar tão feliz assim, né? Ok. Beleza. Foi. Au, au. Que esse golpe tem alcance infinito? Ele me acertou lá na China. Ok. Foi. Ok. Nossa. Ok. Eu esperava um resultado diferente daquele golpe, mas tô satisfeito. Ok. Agora sim, fim de jogo. Tchau, tchau, Adão. Sorte a sua. Eu encontro poder na sobriedade. Kara, espere. Me escute. Com nossos poderes, não podemos contê-los. Senão quem amamos pagará o preço. Desculpe eu não estar aqui para poder ajudar. Mas Metrópolis não foi culpa sua. Prometi a mim mesmo. Nunca mais. Isto não é o que somos. A casa de El não se guia pelo medo. A esperança não basta para salvar o mundo. Sem mim, eles já estariam mortos. Ok. Beleza. Vai. Nossa. E de novo. E agora o próprio Superman tá destruindo a casa dele. É. Quando eu disse que talvez ele não fosse gostar, deixa quieto, né? Agora, ele provou que ele realmente não se importa. Ok. Nossa, fiquei repetindo o mesmo golpe. Ok.
Uau! Foi... Nossa! Ok. Parece que o raio do Superman é mais forte que o meu, né? O divisão de calor. Foi! Ok. Vai. Ok. Au. É, o Superman, realmente os poderes dele são mais fortes. Desiste, eu deixo. Obrigada, mas ainda só com você. Ok. Foi. Tchau. Ok. Beleza. Au. Errei. Eu posso ajudá-lo. Pense sobre tudo que você perdeu, cara. E se você pudesse ter salvo o Krypton? Eu penso nisso todo dia. Então junte-se. É o Brainiac. Está extraindo as cidades antes do tempo. Então revidaremos. Devo ir para proteger Kandak. Vá, estamos indo para Metrópolis. Mas e ela? Tudo o que importa agora é parar, Brainiac. Mas quando tudo acabar, você deve escolher. Você está comigo ou contra mim. Por que não posso ser triste? Por que você não me deixa lutar? Como pode haver ordem se Brainiac vencer? A humanidade gera caos. Brainiac é ordem. Superman e a Supergirl estão quase aqui. Os outros enfrentam a frota. A gente não deveria estar em Gotham? Brainiac controla a frota inteira daquela nave cadeira. Acabem com ele e acabarão com todos. Inimigos, logo em frente. Nada. O que aconteceu? O campo de força de Brainiac está criando retorno de concussão. Então, quanto mais forte batermos, mais forte ele bate. Kara! Completar a extração. Ah!
força concentra a energia no seu ponto de ataque. Mova-se mais rápido do que o campo e poderá atravessá-lo. Certo. Reduzir intervalo de atualização do campo para 10 picosegundos. Não ouço o coração. Eu era responsável por protegê-lo disso, de você. E agora você foi. Tenho certeza que é a melhor notícia que ouvi hoje. Sentirei falta dele também. De verdade? Já foi um bom amigo. Eu confiei minha vida a ele. Mas o Coringa mexeu com ele. E eu não estava lá para me pedir. Perdi meu amigo Thor. E senti falta dele desde hoje. Atlântida. Caiu. Não tem inimigos. Agora todos morreremos juntos. Ninguém vai desistir. Alguém tem notícias do Tesouro Azul ou do nuclear? Isso é culpa sua, Bruce. Cal e eu venceríamos, Brainiac. Você deveria ter nos ouvido. Pare, Diana. Milhões de pessoas estão presas naquela nave. Nós temos de salvá-las. Não por mim. Como é que discorda? Não se surpreende que os humanos ainda não tenham expandido sua civilização além deste pífio planeta. Você está falando só para encher? Meus betas estão se posicionando em todo o planeta. Em uma hora, eles explodirão em harmonia, queimando a atmosfera da Terra, transformando-a em uma lua deserta. A não ser que vocês entreguem Kara Azor. Ela é a última kryptoniana. E minha última oportunidade de estudar o efeito de um sol amarelo em células kryptonianas. Entregue-na. E eu pouparei este mundo. Mesmo se eu achasse que você cumpriria, nós não aceitaremos. Vocês têm uma hora para reconciliar. Obrigada por ter dado uma oportunidade inovada, mas é melhor eu ir. Não. Vamos dar um jeito de derrubar os escudos do Grey. Tende-se. Podemos tentar um curto-circuito, mas precisaríamos gerar uma enormidade de energia. Talvez a ciência não seja a resposta. Não importa estar alterado na borracha. Consigo atrair o imenso poder mágico da Pedra da Eternidade pela passagem encantada, mas preciso de um artefato, um meio de canalizá-la. Algo que possa suportar tal poder. Que tal o Tridente de Atlântida? Sim, isso.
isso pode servir? Nós eliminamos os escudos, e aí? O Cyborg diz que Brainiac controla a nave com a mente dele. Mas eu desconectei do irmão Olho. É possível que eu consiga fazer um desestabilizador de sinal que bloqueie a rede. Se você derrubar os escudos do Brainiac, podemos desarmar aquelas bombas. Então esse é o plano. Aquaman, Adão, vão para Canto. A Pedra da Eternidade está oculta em uma dimensão tangência. Tenho evitado abrir a passagem para ela desde a invasão do Brainiac. Porque isso atrairia a atenção dele. Exato. Quando a passagem se abrir, será questão de tempo até que Brainiac ataque. Uma luta que estou esperando. Antigos, revelai o caminho dourado para mim. Em vossos nomes, Shu, Heru, Amon, Zerruti, Atom, Merim. Adão Negro revelou o poder de Kandak e sua localização. A sociedade obterá uma amostra da Pedra da Eternidade para mim. Eu desejo estudar a chamada magia da Terra. A sociedade se dissolveu. Eles pensavam que poderiam conquistar a Terra, não vê-la destruí-la. E você, Guard? Que a Terra vá para o inferno. Sirva a Brainiac. Como deveria. Eu lhe darei novos soldados. Traga-me essa amostra antes da Terra ser destruída e sua lealdade será recompensada. Vamos rápido. Deixe. Não resta mais tempo. Uma nave extratora está a caminho. Kandak será de Brainiac. Usando peões, Grodd? Peões podem alcançar grandes vitórias. Se estiver disposto a sacrificá-los. Ok, mas bom galera, então já vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado, não esqueçam desse like favorito, compartilhem com seus familiares, amigos, colegas, todo mundo que você acha que vai gostar do nosso canal e nossos vídeos. E se você ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva agora para não esquecer. Agora, se você está inscrito, mas não está recebendo aviso sobre os nossos vídeos, basta você clicar no sininho que está ao lado do botão inscrito na página principal do canal. Assim você receberá um aviso quando saírem os vídeos novos. E foi isso, fui! Tchau!